Daniel na Cova dos Leões como você nunca viu. Daniel era o ajudante preferido do rei. Os outros ajudantes tinham muita inveja de Daniel. Olhe, veja você mesmo, Pingo. Grande coisa. O Daniel não passa de um bajulador. Não entendi nada que você falou, mas eu concordo. Eles prepararam uma grande armadilha para que o rei assinasse uma nova lei. Sim, minha grande majestade, ó grande rei, rei de todo o império. Sim, todas as orações devem ser feitas ao rei, ao senhor majestade. E quem não obedecer esta lei, deverá ser lançado, jogado, sem dó, sem piedade na cova dos leões. Concorda comigo, senhor rei? Todo mundo tem que adorar o senhor. É. Daniel ficou sabendo da nova lei, mas ele amava a Deus. Daniel continuou orando a Deus 3 vezes por dia. Veja, Pingo. O Daniel está orando. E ele está orando ao Deus dele. Ah, vou contar tudo para o rei. Vamos contar para o rei. Grande rei! Daniel? Sim, o Daniel. Sabe o Daniel? O Daniel... Ele desobedeceu a sua lei. Ele estava orando para o Deus dele. Não que eu queira ser fofoqueiro. Odeio fofoca. Mas... né? Sabe como é que é, né? Lei é lei. É triste saber disso. Eu particularmente gosto muito do Daniel. Bom, mas faça o que deve ser feito. Daniel foi jogado numa cova cheia de leões famintos. Ele não podia escapar. E o rei não conseguia dormir, preocupado com Daniel. No dia seguinte, logo pela manhã, o rei foi até a cova dos leões e gritou: Daniel! Daniel! O seu Deus guardou você, Daniel! Protegeu, guardou, Daniel! Daniel, você tá aí? Ah, sim, grande rei! Sim! Os leões não fizeram nada comigo! Deus mandou um anjo para fechar a boca deles. Todos eles estão quietinhos. São meus amiguinhos. O rei libertou Daniel e escreveu outra lei. Todas as pessoas precisam adorar o Deus de Daniel, pois ele é forte e vive para sempre. Viva o rei de Daniel! Viva o rei de Daniel! É verdade que não devemos adorar a Deus por obrigação, e sim por amor. Tô sabendo. Grande coisa, Pingo! Não foi dessa vez, mas a gente ainda vai conseguir. Tem razão. E uma nova lei. Os invejosos serão lançados na cova dos leões. Será que tá falando a gente? Corre, Pingo! Sabe de quem tu é! Gostou do vídeo? Então seja membro do nosso canal e inscreva-se. youtube.com/teatrosdecris